Chegou a Goiânia em novembro do ano passado, a Sociedade Amigos da Marinha. A Soamar está presente em 26 estados do Brasil e Goiás ainda era o único que não tinha uma sede. A ideia é estreitar essa parceria não só com a Marinha, com o 7º Comando Naval, da qual o almirante Goldstein está aqui presente com a gente, e também estreitar essa relação junto aos municípios também, que os rios são cortados pelo estado de Goiás. Nesta sexta-feira, a diretoria da Soamar tomou posse em uma solenidade no Palácio Pedro Ludovico Teixeira. No mesmo evento, os amigos da Marinha foram homenageados e receberam medalhas. Quem vê uma imagem assim não imagina, mas Goiás é um dos estados mais ricos em águas do Brasil. Tá certo que no nosso estado não tem mar, mas é aqui que nascem rios formadores de importantes bacias hidrográficas do país. A Marinha do Brasil está presente no estado de Goiás, em todos os seus rios e lagos. 93% do estado é da nossa jurisdição da Capitania Fluvial de Brasília. E o que fazemos? Orientamos a população de modo a salvaguardar a vida humana, né? A segurança da navegação. E também nós tentamos prevenir a poluição hídrica oriunda de embarcações. O rio Araguaia, principal afluente do rio Tocantins, nasce na divisa de Goiás e Mato Grosso. Com mais de 2 mil quilômetros de extensão, o nosso Araguaia é importante para o equilíbrio ambiental, em uma das regiões com maior biodiversidade animal e vegetal em todo o planeta. A preservação desse tesouro nacional tem sido um outro desafio para a Marinha. Como o tráfego tem aumentado, nós temos dado mais atenção a alguns pontos desse rio, algumas cidades. E a nossa capitania se desloca de Brasília para cá e, com o apoio em especial da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Goiás, realiza as suas inspeções navais.